Fala nação colorada! Sejam bem-vindos ao canal. Se ainda não é inscrito, já peço que se inscreva agora no canal e não perca nenhuma das notícias do nosso Colorado. Após os primeiros jogos do Internacional no Campeonato Gaúcho, ficou nítido que o Colorado precisa de reforços. Em suma, a posição que o time gaúcho mais busca é um camisa 9, visto que Alexandre Alemão ainda não conseguiu mostrar o mesmo futebol do ano passado. Após as frustrações com Santos Borré, Caio Jorge e Lucas Alario, parece que a solução da diretoria colorada para essa posição vem de Israel. Nos últimos dias, o israelense de 35 anos, que atua pelo Maccabi Tel Aviv, foi oferecido ao Inter. Já deixa agora o seu like nesse vídeo, porque o seu like nos incentiva a trazer para você sempre as melhores notícias em primeira mão do nosso Colorado. O Inter conversa por ele sim. Mas neste momento não posso dizer mais nada, disse uma fonte próxima do atleta Erasa Ravi. Apesar de ser bastante desconhecido pelo público brasileiro, o centroavante tem excelentes números nessa temporada, com 19 gols em 26 partidas. Com a saída de Mikael, Mano Menezes conta apenas com o alemão e o recém-promovido da base, Luca, para a posição de centroavante. Apesar de ter marcado o gol Salvador nos últimos minutos do duelo contra o Caxias, o camisa 35 não vive bom momento. No atual esquema titular do treinador, Pedro Henrique atua improvisado na função mais avançada. E aí, torcedor! Deixe nos comentários se você já viu Erasa Ravi jogando. A sua opinião e o seu comentário são muito importantes. Clique no vídeo que está aparecendo e fique por dentro das últimas notícias coloradas.